Fala galera, beleza? Tudo bom? Sejam muito bem-vindos ao canal Carup Dicas Automotivas, o canal que dá mais dicas aí para você cuidar bem do seu carro. Hoje responder uma dúvida do nosso querido inscrito Gilmar Batista, que deixou aqui nos comentários: Kleber, eu nunca utilizei gasolina aditivada, posso utilizar? Olha só, isso é uma dúvida muito frequente de muita gente. E aliás, né, esse carro que nós estamos aqui agora, nossa CR-V que nós compramos, o antigo proprietário nunca tinha utilizado gasolina aditivada. Mas, né, eu como um bom proprietário, eu como sabendo os benefícios que tem uma gasolina aditivada, eu fui logo de cara e abasteci a gasolina aditivada. Então não tem problema nenhum. Sabe por quê? Porque é o seguinte, porque as gasolinas aditivadas que nós temos hoje no mercado, nenhuma delas tem aquele poder detergente altamente concentrado. O que significa isso? Significa que nenhuma tem um poder assim de remoção pesada dos depósitos que ficam em toda a linha de combustível, seja gomas, seja incrustações, seja borras, enfim, nenhum tipo de depósito que vai chegar, por exemplo, a gasolina vai passar a limpar e causar um entupimento nos bicos. O que vai gerar esse tipo de limpeza mesmo, de fato, né, em todo o sistema, são aditivos aí que a gente já mostra no canal, a gente sempre fala para vocês que a gente recomenda. Então são aditivos que tem de fato uma alta concentração e aí um poder de limpeza. A gasolina aditivada que nós temos hoje no mercado, ele tem um alto teor de dispersantes. O que significa isso? Significa que é uma capacidade de fazer com que essas impurezas que ficam no combustível, elas não fiquem paradas em toda a tubulação, em todos os componentes, por exemplo. Ou seja, ela vai estar frequentemente circulando. Ela não vai ter uma ação de parar e incrustar e ficar ali impedindo a passagem de combustível. Por exemplo, um entupimento num bico injetor. Tem, é claro, também que essas gasolinas aditivadas tem um leve poder detergente, mas é mais no sentido de prevenir problemas do que corrigir problemas. Então, se você nunca utilizou, não tem problema nenhum, você pode utilizar sim, e recomendo que você utilize sim essa gasolina aditivada, que com certeza vai fazer bem para o seu carro, vai ajudar na redução aí de depósito de carbono, de novas formações de depósitos aí no seu sistema, e claro, manter o seu carro econômico, beleza? Você tem dúvida? Faz o seguinte, deixa aqui nos comentários que eu vou responder para você e vou te ajudar a cuidar bem do seu carro. Espero ter gostado, um grande abraço e até mais!